diferente. Tá valendo? Fala pessoal, treinão de hoje vai ser com o Mini Monstro. E aí galera? Filmmaker, né? A gente trocou de papel agora. Personagem. Eu vou apresentar e ele vai filmar. Fazer aí, comandar as filmagens, beleza? Até hoje que a gente consiga contratar um filmmaker que aparece os dois. Que aparece os dois. É, porque tem que revezar. Hoje a gente vai meter o treinão aí de dorsais, né? Vamos tentar, né? Vamos começar dando ênfase aí na porção superior. Começar aí com as puxadas. Fala na máquina. Vamos embora. Mais aí. Detalhe que hoje a casa tá naquele padrão que a gente... Hoje é tudo sonho nosso. De todo... E aí, bodybuilders? O sonho dos bodybuilders, ó, pra aqui. Tudo que nosso. Cenário hoje. Lindo. Simbora. Feriadão, privilégio de fazer aí esse treinão. Então, aí já começamos com quantas repetições aí tá fazendo, mais ou menos? É, a média que a gente gosta de trabalhar é entre 12 e 15 repetições, né? Que porém, tem um aquecimento, né? Porém que ainda tem aí a questão de aquecimento, né? Geralmente aquecimento 15 a 20 bom. Repetições. Embora. E a progressão de carga sempre fazendo progressão de carga. Um detalhe, ó, escápula voltou, agora sim, puxa com o antebraço. Subiu a escápula, puxou de volta, agora sim entra o braço. E às vezes o pessoal tende a só ficar fazendo isso aqui, né? Trabalha mais bíceps do que a dorsal mesmo. Aí termina o treino de dorsal, tá sentindo mais bíceps do que dorsal. Exatamente. Agora olha sim, segundo personagem. Eita, vai. Meu velho, se inscreva no canal pra ver se melhora as condições pra gente trazer. Comprar pelo menos um tripé. Pronto. Um tripé, já vai ajudar, velho. Botãozinho de inscrição aqui abaixo, pitoco. Se inscreve, ativa o sininho pra continuar acompanhando aí essa saga. E a gente vai voltar a trazer mais vídeos de treino. Ver aí pra fazer alguns treinos com alguns convidados e tal. Pra galera ir passando também. Compartilhar o conhecimento com a gente, né? Compartilhar o conhecimento, a história, né? A história. A rotina. Assim, é sempre. É bastante puxado, né, velho? Aquela rotina. Tem gente que é pai de família, que trabalha, que é empresário, que até. CLT também, é. E que, velho, que ama o esporte e não abre mão, entendeu? Adapta a sua rotina. Acaba... Motiva vocês isso. A entenderem, porque às vezes o pessoal pensa que a galera tem o tempo livre do mundo todo. É o dia inteiro na academia, né? É o dia inteiro na academia e gravando, tá ligado? Aí é massa demais, é não, filho. A gente já ralou um bocadinho hoje teve aí... Hoje é feriadão, né? Mas... Nosso brother aí da academia cedeu espaço pra gente fazer um treininho e gravar e produzir esse conteúdo pra vocês, que não deixa de ser outro trabalho. Outro trabalho. Né? Então fortalece aí se inscrevendo e seguindo a gente nas redes sociais, beleza? Então tudo aqui na descrição. Simbora. Valeu.
próximo exercício aqui, o puxador triângulo. E esse puxador é bem diferente. Tem uma pegada bem diferenciada mesmo. Normalmente os puxadores são mais retos aqui, paralelos, né? Esse ele tem uma abertura meio que triangular mesmo. Então, ele lembra um trapézio, né, velho? É trapezoidal. Trapézio, matemática. Você tá ligado, tá com a porra não. Você só conhece esse trapézio, mano. Acho que boa parte do pessoal ficou pensando assim, trapézio. Agora eu fiquei preocupado. Comenta aí, velho, se não conhece o que é um trapézio. Fora isso. Que eu nem tenho direito. Outra parada massa, a gente fez com essa barra aqui, mais aberta, a tradicional, mas tem essas barras aqui, esses puxadores, né, anatômicos, porém a pegada dele é uma pegada mais neutra, né, uma pegada neutra, vai ter a mesma ativação de trabalhar essa expansão do dorsal, mas essa pegada aqui neutra vai trabalhar alguns detalhes em específico. Eu gosto muito desses puxadores aqui, mas como a gente já vem treinando frequentemente com eles, hoje a gente optou em utilizar essa barra reta, que já fazia tempo que não treinava com ela. Depois que chegou esse kit aqui, a gente ficou treinando mais com ele, né? Porém, ali é massa em alguns momentos, mas tipo, se você quiser usar o strap, aí ali é dá pra fazer isso aí, é. Aqui sim. Então, bora aí. Segundo exercício, vamos fazer aqui mais umas 4 séries e 15 repetições. Ficar nessa média aí de 12 a 15 repetições. Se der pra fazer mais, a gente vai aumentar a carga. Na realidade, a gente vem assim, trabalhando. É o que a gente estipula, entre 15 por aí, mas a gente sempre vai próximo da falha, né? A ideia é sempre levar. Parada de sentir o músculo. Pra poder. Tá, isso. Não adianta às vezes estar fazendo poucas séries, com muita carga, você também nem está sentindo o trabalho realmente no músculo. A musculatura mesmo. Nem está uma carga tão alta, mas às vezes o cara está fazendo até mais que 15 repetições, mas está sentindo, porque está conseguindo fazer com mais controle, entendeu? Se na concêntrica, excêntrica, é aquela parada, velho. Não tem o treino tipo hoje. Ideal não, né? O treino vai ser só 15 repetições, 12 a 15, com progressão de carga. Sempre que às vezes a gente vem com essa mentalidade, mas quando chegar aqui não rende dessa forma. Exatamente. Então a gente vai trabalhando muito no fim, né? Entendeu? Assim, vai fazendo, tá com pouca carga, mas estou controlando a execução, estou sentindo o músculo. Eu estou com o lombar também machucado, então não vou estar colocando muita carga. Eu acho que é treinar com responsabilidade, né, velho? Não adianta você tá aí com a lesão e tá tentando levar até o limite. Não. Tem que ter a responsabilidade também de que, tipo. Copiar treino de internet, né? Exatamente. Às vezes o cara vê o atleta treinando pesado ali, socando peso. E tudo, vou fazer feito fulano, porque eu admiro o atleta. É desse jeito que vai dar o resultado, né? Não é? Nem sempre. Não, pô. Veja como é que você tá no dia do treino que você vai fazer, se realmente aquele estilo ali vai funcionar pra exatamente. Você. Nem todo mundo se adapta a esse treino mais hardcore, né? Como já chegou também a época de a gente, vamos fazer um treino leve. E o treino a gente vai estigando e faz um treino, poxa, porradão, né, velho? Tudo vai respondendo, de acordo com o que você de acordo vai com... sentindo que vai fluindo o treino. Exatamente. Tá, vamos lá. Alexandre, um detalhe aqui que eu gosto muito, que eu acho importante. Essa questão aqui, tem um pessoal aí que gosta de estender até o máximo lá, né? Eu já não faço, eu gosto de puxar e não estender totalmente, porque aqui eu mantenho sempre flexionado a minha. Eu já vi muita gente fazendo, libera lá, bate e volta. Exato, o pessoal faz isso. Bate e volta. E não se liga na questão aqui da escápula, né? Da escápula, tá vendo? Atrapalhar ela. Exatamente. Porque aí você deixa ele sempre flexionado. Tá sempre flexionado aqui. Mas não vai diminuir a amplitude, porque você vai levar com a escápula. Com a escápula, cima, né? Exatamente. É isso aí.
São, acho que são os detalhes, alguns detalhes que ajudam bastante. Fazendo diferença no treino. Que às vezes até com uma carga menor você consegue trabalhar bem com intensidade boa na musculatura. E olha a carga que tá aqui. Quarentinha. E olha a cara do indivíduo morrendo. É, o aí, gás aí é outro. Aí foi os blocos de ontem à noite, né? Eita porra. Poxa, o bicho tá empolgado, essa porra. Oxê, é o Fresca, bora, porra! Vamos treinar, meu filho? Que brabo, velho. O Chorão foi embora e deixou aqui o Churumingo. Deixou o Churumingo. Já forçar o show dos caras? Não, Charlie Brown nunca não, velho. Era meu sonho ir, velho. Uma formação completa, né? Aí, a original, né? Então, com o projeto agora, tu viu? Os guitarra, pinguim. Acho que é pinguim novamente na batera. Os dois guitarristas. O vocalista do Tijuana. É muito da hora, velho. Tá muito foda. É muito da hora. Tá muito massa mesmo. O vocalista do Tijuana tem um timbre parecido com o de Chorão. Parecido, velho. Quem curte Charlie Brown, deixa aí. Manda um salve aí. Um like e deixa aí uma mensagem aí positiva, porque o cara foi foda. É isso aí, velho. Aumentou um pouquinho ali a carga e tá fluindo. Eu acho que dá pra aumentar mais uma ou duas plaquinhas e fazer ainda com execução bem controlada. Bem controlada. Vamos embora. Baixa mais o braço e lá. O direito. Baixa um pouquinho o direito. Faz aí de novo o duplo bíceps. O duplo? Uhum. Esse direito baixar um pouquinho. Baixa mais. Aí. E as pozinhas, chato de fazer? É chato, mano. Principalmente sem referência, né? Que costumo treinar não de frente para o espelho. Aí é muito ajuste que tem que fazer. E às vezes é uma coisa que o cara nem tem como explicar o que é que não faz. Tem como explicar. Tem que ter a consciência. A consciência. Até porque lá no, na hora no palco o cara não tem referência nenhuma, né? E tem que treinar, se condicionar a isso, né, velho? Eu sempre coloquei isso na cabeça. Porque às vezes você treina em frente ao espelho, lá na hora não vai ter referência vai nenhuma. Ter. E é tipo, aí aqui você consegue ajustar, sobre mais exatamente um braço ou não. E você vai ter que ir repetindo isso. Repetir, aí. repetir rotina, até ficar na. Na memória muscular, né? É. E você saber que, tipo, sempre vai ter um lado, né? Isso. E o cara sente que ele fica mais torto isso que outro. Aí você já tem medo, tá? O lado direito eu tenho que baixar mais. Baixar mais o do que o braço outro nessa pose. Isso. É isso. Exatamente. Aí. Isso aí só treino, velho. Treino. Não. Não é só academia, não, né, velho? Tem o. Todo uma preparação, velho. E é outro condicionamento. Outro, né, condicionamento. Você vê, o cara começa a fazer um treinozinho de pose. Fadiga, velho. Cansa. Demais. Cansa muito. Muita isometria. É um cardio. É. E várias vezes a gente treinando, dá cãibra, né? Uhum. Você sente muita cãibra na perna, abdômen principalmente. É. Contrai muito. É isso aí. Pressão.
É isso aí, pessoal. Fimzinho de treino. Foi um treino rápido, mas foi bastante proveitoso, né, velho? Poucos exercícios, mas... Porque o horário, como a gente falou, ia tentar fazer a porção também aqui. Mais baixa, né? Mais baixa do dorsal. Mas não deu tempo e deu pra trabalhar bem legal essa parte mais de expansão de dorsal. Então o treino ficou basicamente só isso aí. Exercícios mais de puxada pra expansão. E foram quantos exercícios? Quatro? Quatro exercícios, né? Só de puxada. Só de puxada. Mas funcionou legal. E com um volume bom, né? Que foram aí de mais ou menos seis séries. Com uma carga mais controlada. Carga mais controlada. E um bom volume de repetições, entre 12 a 15 repetições, controlando bem a execução. Então deu pra sentir bastante o músculo. Então é isso aí. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Agradecer aí a meu parceiro Tony. Ceder aí o espaço pra gente estar sempre gravando. Detalhe, conseguimos um filmmaker. Tá vendo? Nem encerrou o vídeo e a gente já conseguiu uma conquista grande. É isso aí. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. O perfil da gente tá aqui abaixo, tá? Meu de Richards, Academia Espaço Fitness. Venha fazer uma visita, conhecer aí esse espaço que tá cheio de maquinários novos aí. Dá pra fazer um treino sinistro. E todos os apoiadores, né, velho? É o pessoal da Full Life aí que tá fortalecendo muito, tanto, Mega Drop, tanto a ele quanto a gente. Mega Drop, a Espaço RX, Fitness, a RX. Espaço Fitness. Então todos os apoiadores estão aí na... Todos estão aqui abaixo na descrição. Valeu. Tamo junto. Bah.